O Plano de Investimentos da Agricultura e Florestas para 2017, num montante global de cerca de 170 milhões de euros, representa o aumento de dotação que é bem representativo do empenho do Governo Regional em manter uma política ativa de investimento neste setor. Esta é a melhor proposta no que às dotações destinadas à agricultura e florestas diz respeito nos últimos 5 anos. Salienta ainda que, em matéria de investimento, a agricultura representa, na atual proposta, cerca de 22% do total do investimento previsto. O nosso objetivo, transversal a todas as intervenções neste plano, é o de aumentar o rendimento das produções regionais e estimular o incremento das exportações nas fileiras agroalimentar e agroflorestal. Nos últimos anos, restou-se uma enorme evolução e qualificação na atividade agrícola. O setor apresenta-se hoje bem estruturado pela força, dinâmica e capacidade de risco dos nossos agricultores. A indústria modernizou-se, efetuou investimentos muito significativos em eficiência e em capacidade de transformação, em produtos diferenciados e de maior valor. É, por isso, essencial manter o apoio ao investimento privado, às organizações de produtores, à formação profissional, à experimentação, ao aconselhamento agrícola, contribuindo assim para a valorização e qualificação dos produtos e da capacidade técnica dos intervenientes. É de salientar o esforço enorme que tem sido feito na modernização de todo o setor agrícola, com destaque para o pró-rural, como um bom exemplo do que é o real aproveitamento ou bom aproveitamento dos fundos comunitários pelo setor. No anterior quadro foram cerca de 575 milhões de euros. Dos 340 milhões de euros que estão afetos ao pró-rural mais, dos quais 45 milhões são verbas regionais, cerca de 50% do quadro já está comprometido e 25% já está executado. Só em 2016 tivemos cerca de 200 candidaturas com uma dotação de 19 milhões de euros. 70% dessas candidaturas referem-se às fileiras do leite e da carne, o que demonstra bem que estas continuam a ser a base da atividade agrícola da região, em que os agricultores continuam a apostar e a acreditar. O plano permitirá assegurar as dotações da região para pagamentos e investimentos no âmbito do pró-rural mais, quer na manutenção da atividade agrícola, nas medidas agroambientais, na abordagem líder e nas medidas florestais de desenvolvimento rural. Uma das nossas prioridades vai para o apoio ao investimento nas explorações agrícolas. Ao investir cerca de 4,5 milhões de euros do hora, está-se a alavancar um investimento de 25 milhões de euros de fundos com repercussões na economia da região. No âmbito do pró-rural mais, já foram recepcionadas mais de 500 candidaturas para um investimento nas explorações correspondente a 35 milhões de euros e 116 candidaturas nas primeiras instalações de jovens agricultores, num montante global de 4 milhões e meio, o que dá bem nota que este é um setor dinâmico e no qual os agricultores continuam a acreditar. No que se refere à reestruturação financeira das explorações e à reposição do seu potencial produtivo, destaca o pagamento de candidaturas no âmbito do SAFI Agri 3, que representa cerca de 1 milhão de euros para apoio aos juros, referentes a um plafond de investimento dos agricultores de cerca de 140 milhões de euros. Dou ainda nota da atenção que será dada à reestruturação do setor, assim como ao fortalecimento das suas organizações associativas, através da reforma antecipada, do apoio ao parcelamento e do apoio às organizações de produtores, com uma dotação de cerca de 10 milhões de euros. No aumento do valor dos produtos agrícolas e florestais, o plano coloca ao serviço da agricultura e agroindústria açoriana um montante superior a 35 milhões de euros, através do apoio ao investimento na indústria, ao abrigo do pró-rural mais, do apoio ao escoamento dos produtos agroalimentares, do apoio no âmbito da regularização dos mercados agrícolas e no apoio à qualidade e certificação. A rede regional de abate, com melhoria substancial e significativa restada nos últimos anos, por força dos investimentos realizados pelo Governo, tem permitido aumentar de forma expressiva a exportação de carcaças. Em 2016, registramos um crescimento de 22%. Este valor revela bem a importância que cada vez mais a fileira de carne tem no desenvolvimento do setor agrícola na região. E há perspectivas otimistas sobre o potencial de crescimento desta atividade, sobretudo pela aposta que os produtores têm feito. Estes resultados justificam o enorme investimento que a região tem feito na rede regional de abate, com uma dotação de 14 milhões de euros no atual plano. Continuamos empenhados em dotar os Açores das melhores estruturas para a implementação dos planos de vigilância, combate sanitário e certificação de produtos, no cumprimento das normas internacionais para a melhoria do bem-estar animal e da segurança alimentar. Alocamos, por isso, à sanidade animal e segurança alimentar e ao melhoramento genético e bem-estar animal 4,1 milhões de euros. Torna-se assim pertinente avaliar o estatuto sanitário que a região já atingiu ou está em vias de conseguir. No que respeita à brucelose bovina, 6 ilhas têm já o estatuto de ilhas com efetivo bovino e oficialmente indemne de brucelose. Há o caso de Santa Maria, Graciosa, Pico, Faial, Flores e Corvo. No que respeita à tuberculose bovina, desde 2012, no Pico, e em 2015 em São Miguel,
Tem sido feito um trabalho notável, em conjunto com as associações agrícolas. Presentemente, todas as explorações bovinas dos Açores encontram-se livres desta doença, perspectivando-se que em 2021 toda a região possa ser declarada, a nível da União Europeia, como região oficialmente indemne de tuberculose bovina. Em face destes resultados, o Governo Regional e as organizações de produtores decidiram dar um passo em frente e também incitar o combate às doenças de foro reprodutivo e económico. Neste sentido, em 2016, iniciou-se o Programa de Controlo da BVD, o qual tem como objetivo ajudar os agricultores a controlar e a minimizar e erradicar a BVD das suas explorações. É o reconhecido Estatuto Sanitário dos Efetivos Bovinos dos Açores que tem permitido o envio destes animais vivos para a União Europeia e, mais recentemente, possibilitou uma exportação para Marrocos. Em matéria de sanidade vegetal e proteção das culturas, refiro o investimento de importância reforçada que continua a ser feito no Laboratório de Enologia, até pelo crescimento sem paralelo que se tem registrado no setor vitivinícola dos Açores, em particular na ilha vizinha aqui do Pico. Destaque ainda o aumento da dotação financeira para a aquisição de rodenticida, que visa apoiar e incentivar os agricultores a controlar os roedores nas suas explorações. O plano de 2007 tem como objetivo também o reforço da diversificação e valorização do espaço rural, em que o Governo aloca neste orçamento um montante de 6,6 milhões de euros, permitindo desta forma que, através do ProRural Mais, seja introduzido na economia rural da região cerca de 40 milhões de euros. Para além da questão económica, que é de extremamente importância para o nosso território rural, o objetivo deste projeto visa, essencialmente, a preservação do ambiente e da diversificação da economia rural, quer seja através da agricultura, da floresta ou das atividades não agrícolas, mas essenciais ao bem-estar das suas comunidades. A área da diversificação agrícola nos Açores registrou uma grande evolução nos últimos anos, tendo o número de produtores aumentado e a área cultivada a crescer em 50%. Em 6 anos atingimos, atualmente, os 1.600 hectares. Os Açores têm feito um trabalho notável na melhoria da qualidade da vinha, do vinho e dos processos de produção. O vinho dos Açores tem ganho cada vez mais projeção e qualidade, fruto do trabalho e da capacidade de inovação dos viticultores e dos produtores do vinho. Através do Vitis foi possível, só nos últimos 2 anos, recuperar mais de 560 hectares de vinhas, correspondendo a um apoio de 15 milhões de euros, abrangendo mais de 300 viticultores. Estimamos que no final de 2018 existem 800 hectares de produção de vinha, quando há poucos anos eram apenas 100 hectares. O novo Vitis dos Açores, cujas candidaturas estão a decorrer, dispõe de mais de 3,5 milhões de euros de dotação e é mais uma oportunidade que os empresários e os viticultores têm para apostar nesta área, que tem tido um crescimento relevante e projetando o bom nome dos Açores no exterior. A formação profissional, experimentação, aconselhamento e divulgação agrícola possui uma dotação de 3 milhões de euros. O plano de formação profissional prevê uma total de 130 ações, envolvendo mais de 2.000 formandos, num investimento total que rondará os 240 mil euros. Nesta ação incluem-se ainda pagamentos de 1,4 milhões de euros, de forma a apoiar os projetos de iniciativa das organizações de produtores, com vista à melhoria do seu funcionamento e à prestação de serviços técnicos especializados, e 450 mil euros destinados ao pagamento de candidaturas ao programa de apoio à gestão das organizações de produtores, que visa a contratação de recursos humanos. No capítulo das infraestruturas agrícolas e florestais, inserem-se as obras de beneficiação do pavilhão multiusos do Parque de Exposições do Faial e a elaboração do projeto do Centro de Exposições e Feiras da Ilha Graciosa. Pretendemos ainda desenvolver ações de remodelação de infraestruturas de sanidade, higiene e bem-estar alimentar, como seja intervenções de melhoria a construção de rios de novos parques de retém. Nota também para a ação de equipamento do novo Laboratório Regional de Veterinária, cujo processo definitivo de mudança para o novo edifício pretende-se que fique concluído o mais rapidamente possível. A decorrer estão também as obras de empreitada de construção do Parque Multissetorial da Ilha Terceira, que ficarão concluídas no corrente ano. No que diz respeito a caminhos agrícolas e florestais, no abastecimento de água e colocação de eletricidade nas explorações, o Governo Regional, através do IROA e da Direção Regional de Recursos Florestais, mantém a sua estratégia de continuar a dotar o setor de melhores condições nestas infraestruturas, que têm um peso substancial no desenvolvimento, modernização e no rendimento das explorações e, consequentemente, nos agricultores. Pretendemos continuar a rentabilizar através do corte e reflorestação de áreas, a idade de exploração, através da promoção da gestão sustentável das propriedades florestais, garantindo a produção e o fornecimento de plantio e ainda assegurando a continuidade dos planos de melhoramento, ordenamento e valorização da floresta açoriana. Senhora Presidente, senhoras e senhores deputados, Sr. Presidente do Governo, senhoras e senhores membros do Governo, da nossa parte, as açorianas e os açorianos que trabalham no setor agrícola e florestal podem contar com a nossa disponibilidade, proximidade, trabalho e dedicação ao setor.
O nosso sentido de conformismo e vontade de fazer sempre mais, certamente que tornará o setor melhor através de um trabalho coletivo e de múltipla responsabilidade. É isso que os açorianos e as açorianas esperam de nós e temos demonstrado. Procuraremos sempre acrescentar valor à agricultura açoriana e pugnaremos bravamente pelo seu sucesso. É com este sentimento de confiança, mas também com muita esperança no futuro melhor para a agricultura, que vamos continuar hoje e amanhã, de mangas arregaçadas, a trabalhar para os açorianos. Muito obrigado.